Todo mundo lá, eu bordando aqui. Tô no acampamento, vou deitar aqui, ó, dormir aqui, ó. Não, no final, minhas coisas. Eu vou dormir com a Adri e a Thaís. A Adri vai dormir abraçada com a Thaís. E já tô pronta. A única coisa que falta é pentear o cabelo e colocar o tênis. O tênis tá tudo molhado, meu. Ah, é verdade. Ainda bem que eu tô misturada. Você, parada aí. Cadê a mamãe? Ela tá aí? Tá, vai embora. Você, parada aí. Cadê a mamãe, gente? Parada! A tua mãe tava te procurando, Isa. Agora? Faz tempo, eu acho. Não é mãe, é tia Grazi. Tia Grazi. Ei, mulher. Oxi, mulher. Ei. Vou falar com o papai. Ele não... Ele falou que é pra ir só quando... É pitar. As três Marias são retas aqui. Oi, que susto! Gente, eu sou muito linda. Credo, que horror. Tá filmando? Tô. Não, fale o que tá lhe perturbando. Tá muito chato. E os carapanã. Não, peraí, gente. Não... Reclamação de hoje. A jesuíta tá muito chata. Tua reclamação. Mano, tudo, né, mano? Porque tu é doido, não pode fazer nada. Tô aqui com o tênis molhado, lenço molhado. Tua reclamação. Carapanã, mano. Já. Não, sem alteração. Aí, apresentado. Apresentei. É, apresentou. Olha, tia Val. Ei, é da nova forma agora. Tem que botar no manual. 2, 3. Nós somos os desbravadores, os servos do Rei dos Reis. Sempre avante acima achamos, fiéis às suas leis. Fala de forma. Marcha. Pequeno. Que isso? Parece negócio de... Melhor com chapéu. Tá careca. Troca. Na frente. Aqui, ó. Aqui. Meu Deus. Não vai ser. Lá vem a missa. Gente, mas cadê a empolgação? Ai, a Sofia tá com cabeção na frente da fogueira. Ai, Sofia vai ter cabeção. Ih, flopou. O Júnior tá na frente do AR. Mais rápido, Júlio. Pensei que tinha colocado gasolina. Gente, mas esse flopou. Foi diesel, gasolina. Mas Explodiu pois esse é. negócio. Pois é, aí eu faço bom. É, mas é o Júlio, né? Flopou. Foi gasolina não. Nota dó. Eu até a Biel. Pô. Deixa ele. Era pra ter duas pessoas, né? Um menino e uma menina. Eu tinha uma logo assim.
Gosto melhor de pesquisar e fazer de novo. Até lá ele estiver pegando fogo ainda. Aí tu senta lá do lado. Fechei os olhos, deixa eu ver. Deita ali, ó. Deita ali. Eu sei. Quem é a bruxa? A espada vai cair. Ei, parece Riverdale, quem assistiu a temporada lá do... É, do mato. Bora. Ai, deixa eu chegar. Frente pra lá. Ai, Ju, eu vou dormir. A Adria, com saudade da Fera, está aqui a Thaís. É bem capaz. Aí eu vou dormir assim, ó. Não, mas eu apago. Oi, Leti, hoje o primeiro dia foi um flop total. A gente quer ir embora. Eu quero ir embora, né? Não sei vocês, mas eu quero. Hã? A tela tá preta, depois eu Pois é, porque não vai. Só vai ficar a minha voz aqui no vídeo. É o vlog. É o vlog, mas não dá pra ver, né? Porque a gente... Tem que fazer carinha da negócio. Vou comer? Tá aqui agora, dá. Aí foi um flop hoje. A abertura foi até assim, né? Inovadora um pouco. Mas as pessoas... Sara, cala a boca! Junho vai dormir! Aí eu vou tirar esse sutiã. Tu dorme com sutiã? Não, porque eu fui pra ali. Hoje eu já tirei o meu. Essas duas é a barraca dos meninos cebosos, que tá cheio de cueca aí no chão. Aposto que é do Dudu, dos dois Dudu. A essa é da minha e da Adria, a barraca com a Thaís. A essa é dos meninos, essa é da tia Grazi. Essa é a barraca das meninas. Barraca não, a mansão das meninas. Quem é que tá aqui? Olha isso. E aquela é da Adria, das meninas. Que é do diretor. Não. Que é o fogo. Então, pois é, pega lá. Galera, eu tô aqui no vlog de LED para o futuro. Eu vou aqui gravar vocês. Aqui, ó. Ah, tá. Aqui, gente, a LED para o futuro está coisando aqui a fogueira. É gente não, é Sara, é LED do futuro. Aqui, LED, a Sara aqui tá coisando aqui. Sarada, ó, o apelido dela é Sarada, tá? Porque ela é sarada. Sarada. Você já viu o tamanho do meu braço? Não é por causa que ela Sara, não. E esse aqui é o Leandro. Cola sorvetina. Mano, o Leandro tá na praia. Faz assim, Leandro, ó. Mano, e Adri? O Leandro tá na praia, velho. Eu sou de boa na praia, eu tô sempre na... Essa música é do Charlie Brown. Mas eu não sou da tua laia, não. Meu escritório é na praia. Mas o dele é 30, acho que não faz muito efeito, porque aqui E aqui é a Flávia. E aqui é a E aqui é a Camille morta. ele ia cair em cima da Camille. Quase caí em cima da Camille. E aqui a Leti para o futuro está... Fazendo os trabalhos manuais. Tá aqui, ó. De lado, mulher. Ah, tá. Futuros filhos da Leti para o futuro. A sua mãe era... Não tem filha, não. Ai, já pensou tá falando isso aí? Se tiver... Ô, menina. Para! Né? Que maldição é essa? Aí imagina eu mesmo ter filho e falar. Pô, mas o Will Washington, ele vai querer ter filho. É problema dele. E o namorico da Sara, tá? Leti para o futuro é o Washington. Pesou o clima. Né? Só ela. Queria até mandar uva com chocolate pra ela. Uva com chocolate. É, que ser amada é bom, né, Sara? Olha já.
Alguém falou com o Miguel. Pois é, né, Sara? Eu acho que tô boga. Não sei não quem é isso. É só amigo nosso. Esse é protetor solar. Aí eu quero com Assim, o Austin, cara, ele não tá afim dela. Isso eu sei. Ei, mas parece. Mas aí, é por causa que é relação entre amigos, pô, Mas a de gente longa é data. amigo, gente. Qualquer relação saudável, vocês pensam que é namorado, é? Claro. Que isso? É, mas tu também tava lá no ônibus, tá? Falando, tava olhando assim pra mim e tava. Mas aquilo dali é de tempo já, Alex. É com a mina, não é nada que emboado não, com a mina. É amigo. É amigo. Leandro é amigo de todo mundo, né? De namorado, Leite. Tá certo. Eu com a mina que é o Miguel. Tu quer o Miguel? Não, eu com a mina que é o Miguel. A mina. É o Samurai. Peraí, Miguel. É com a mina. Eu não conto o Miguel como namorado, não. É sim, namorado. Mas e o Júnior? Ei, tu não parava E o de falar Dudu? de noite. E o Dudu, tu gosta dele como namorado? Não, a mina. A minha. Não, outra conta não. Eu peguei um conto. Pegou uns... Tu tá acabando com teu protetor solar. Não, isso aqui é caquial. Facial. Aqui, ó, né? Ainda tem o facial? Outro aqui não. Não? Não tem. Ainda não. Eles não. Que horas são que eles não aplicaram ainda? Não sei que ela. Essa chica tá muito linda hoje, ó. Mano. Ai, eu tô cansada de fazer nada. Ontem eu ia entrar com vocês na água. Eu falei, não, vou entrar com as meninas. Eu falei, não tô nem não, se não misturar, eu tinha menina. Aí eu não Ia entrar o Candiru? ia mesmo. E o Boto ia vir atrás de todo mundo. O Boto? É, que não gosta de misturar, mulher misturada. Não, esse é na verdade, não, que eu fui pra um turismo, né? Aí eu tava menstruada, aí só que eu tinha que nadar com o Boto. Aí eu nadei com o Boto, ele passou por baixinho, mas ele não me levou, não. Ele vai te encantar? É, Tá grávida, não? não sei. Meu Deus. Fedendo a maconha. Sim. Ih, mano, sai de perto com teu cabelo daí. Pega, vai. Tá aqui a Bianca sendo humilde pro Leandro. Sim, ele que está sendo humilde comigo, que eu tava emprestando um presente. A Bianca tá saindo na barra de todo mundo pedindo alguma coisa. Gente, olha, é cheiroso esse protetor aí. Vou sair mais. Quero ficar bem tratado. Pera aí, Leandro, calma. Sara do cabelo. Olha, ela pensa. Não, claro, né, velho? Tem um crânio. Tá bom, Leandro, Vai. não vai estupir, mano. É dele, bicho. Mas independente aí, vai ficar ardendo tua cara. Não, pra cá que é. Não, aí vai derreter, vai tudo pro teu olho. Também. Assim? Gente, você sabe essa música também? Olha, Dudu. Depois tu corta, né, velho? Corta. Dudu, tem alguma coisa pra te falar? Amo a Maísa. Oh, Ei, gente, a apaixonante do Dudu no momento é a Maísa. no momento, eu não entendi no momento. É porque vai que ele cresce e ficar de contra. E da E qual é a tua outra. paixão agora, Bianca? Agora é a Letícia. A minha pacão é o meu paquelo. Teu cabelo? Não, papelo. Cabelo. Minha paixão Padeiro. é... O Lemos. Eu não quito babelo. É o de onde? É babelo. Tá repreendido. Pessoal ruiva. É o papel, meu amor. Barbeiro? Não, O babelo. cabelo. E tu, Dudu? Quem é tua paixão do momento? Estela. Vou contar pra Maísa. Não, a outra Estela da sala dela. Também. Tá que ano? 7º. Meu Deus, no sétimo não sabia nem o que era namorado. Eu tô no nono, que sou a mais top. Eu tô no 8º. Mano, minha unha vai voltar toda podre pra casa. Eu falei, mãe, limpa minha unha. Eu falei, não, o que é isso, bebê? Não, isso aqui. Nossa, que minimalista, olha. Gente, eu vou roubar esses 20 reais da capa da Sara. Isso daí é é pra mim colocar crédito na minha eu carteirinha. vou pagar chapéu com esse dinheiro aí. Acho que é valorizadora. Ela seca e alisa, né? Eu não sei. Tu não testou com ele molhado no teu cabelo? Não, testei com ele seco. Ah, mas ela deixa bem lisinho? Eu só testei por 10 minutos, mas ficou liso assim nas partes que eu falei. Então, foi dar. Deixa eu ver, Vai, tá passadinha. vai. Deixa eu ver. Agora eu vou colocar um... Bi!
Bora descer? Bora. Hoje eu que vou gravar tudo aqui pra gente. Vou cortar agora pra... Eu corto pra não ficar muito longo? Põe esse produto solar. Presta um pouco. Termina de passar. Esfrega tudo, olha aí, ó. Olha aí. Tem que espalhar. Vamos pôr. Passando o pescoço aqui, porque não vai ficar preto. Tá vendo, gente? Sara tá fazendo trabalho como conselheiro. Os mosquitos estão muito racistas. Mano, Os eu acho que eu sou mais conselheira pra esses meninos do que o Miguel. Eu já dei tantos conselhos pra eles. O Miguel, ele só tá aqui por estar. Cadê? Passou no teu pescoço? Aqui. Passou na cara. Mas esse daqui não é pra cara, não. Não é pra cara, não? Não, pode passar não na cara. Mas tudo bem, Mas tudo bem. protegeu. Passou em tudo. No pescoço, aqui na frente, Oxe, o protetor solar aqui que não pode atrás, passar na cara. espalhou bem. E a orelha. Porque pequeno um pouquinho Aqui, ó, espalha aqui embaixo. e um pouquinho real. Boa, Sarada. Pera aí. Quer protetor solar pro corpo? Já passei. Pega, guarda. Trouxe Bíblia? Não? Então pega e bora descer. A minha molhou? Bora. Tá aqui, gente, eu vou mostrar tudo Olha, aqui. já segurando. Também com a Sarinha. Aí eu vou peidar. Mano, as meninas não deixaram eu peidar na barraca. Eu tava vermelha, ficando azul já. Tanto prender, eu peidei. Aí já precisa ter o marido ver essas filmagens, sabe? A Sara peida, tá? E peidar só O meu leite agora do presente, ela não quer casar e nem ter filho. Que ela quer ter sucesso. quer ter dinheiro. Com toda certeza, eu quero viver gastando. Eu quero parar em uma loja e comprar as coisas sem ver o preço. Eu já faço isso agora, né? Mas só com bombom. Eu sou assim. Aí, gente, aqui tem todo mundo. Apresenta todo mundo aí. Tá, aqui tem a Thaís, aqui tem a Leandro, que vocês já conhecem. Aqui tem o Julinho, aqui tem a Duda, aqui tem a Maísa. Esse aqui é meu amor. Vai fresco? Eu fico aqui. Vai que eu fico aqui. Vai. Vai. Isso foi gravado. Foi gravado. Vai que eu fico aqui. Igual Vai. Não, Julinho, bora descer. Minha filha. E aqui temos a Sofia estudando a lição. Aqui temos o Cauê. Fala oi. Aqui tem a Isabel. Ei, na hora que eu apresentei o Júlio, aí o Leandro disse, esse aqui é meu amor, é meu amor. Aqui é a Belle, aqui é a Flavinha, aqui é a Melissa, aqui é a Melro, aqui é o Estelo, aqui é a Sarota. Hã? É da Sarota. E aqui é da... Oi, gente. Oi, gente. Chamar a Sara de Sarola agora. Só porque eu falei. Cadê a Thaís? Também com esse... Bora ver o vídeo do Leandro. Quantos anos tem, Leite? Eu tenho 13. Irmã, que Letícia tem, Gabriel? Eu vi aqui, a gente. Foi ele. Ai, minha cabeça. Você deu o chifre da Letícia. Não sei como é que a bola furou. Domingo, tá? Ele tomou uma na barriguinha, chegou, foi até embora na terceira. O quê? Ele tomou 3 boladas no domingo. Na terceira bolada ele foi pra casa. Aí, tá doendo. Ei, Bia. Deixa eu criar um sermão aqui rapidinho no saudade. Vai pregar? Acho que Deus Não, quinta 1. Mentira que tu vai todo dia, Quinta-feira. Não, cada quinta não. É qual que é quinta 1. Que é quinta 1. Acho que é Dia primeira, 31. primeira quinta do mês. Ei, Leandro, faça aí. Leandro, sai do banco, Leandro. Pois não vamos Leandro, sai do banco, Leandro. Leandro. Eu fazendo drama. Leandro todo dia foi pro cinema. Não, qual que é quinta 1? Que é a quinta. Dia 31. Ah, 31. Não, mentira. Todo dia você me tirou. Eu falei 31.
É minha vez essa mesa. Jogadora da conselheira O Júnior passou repelente na Sara. boca Eu ia falar dele. Flávia. Da Sarinha para o Lete do Futuro. achando uma aqui, negócio de natureza, mas não tô vendo nada aqui. Lá em Hebreus, não sei Dá o um que tem gosto de natureza. Fala sobre Ai, fica Não, estranho. é com outra. Não, eu para. Não, para. Não, eu para. Eu ponho. Essa é a Flávia. Essa é a Mel. Dudu, me dá minha é essa Estela. Fala da criação da terra. A Sara. A Tem Adria. aqui as ilustrações também, pra ser mais fácil. Lete. Tá bom? Aí eu vou ver se eu não gosto. E as meninas. Aí eu e a gente vai fazer os momentos de canto. A gente tá decidindo quem vai fazer o que hoje, porque a gente vai ter que fazer Momento especial da escola Maísa. sabatina, culto sabe e JA. do Jefferson Pilar? E a igreja ficou com o JA. Eu sei também, eu A sei. Tigre Vem ficou com a gente no com... momento especial. Mas a Tigre ficou com a escola sabatina e a Falcão. Não, e a Falcão ficou Eu sei. Essa era a minha primeira. esse aqui é o Leandro. E a Falcão ficou com... Entra aí. Tem que ter a letra, né? A Adria e a Beija ficaram com... Aqui, ó. A gente vai errar. A boca! Hebreus 11 fala sobre a natureza. Celular, mana! Eu fiz essa medida. É isso, até depois com mais notícias. Tá bom, mano. Aí você come a Bíblia? Vejo de viver uma pequena luz no céu. Luz aumenta. Milhares de anjos surgirão. Eu creio sim, ele virá e muito em breve. E o céu é azul, azul. As ruas são de puro ouro e o mar de cristal. Para casa eu vou, com saudade estou, nesse lindo lar, nesse se quiser ir lá eu sigo meu eterno e bom país. Vou rever. Não vai acontecer com a gente. E agradecer a Deus que até agora não aconteceu nenhum mal. Graças a Deus. E que não venha ocorrer nenhum mal. Agora vamos orar. Posição de oração? Ser forte, corajoso. Se olhar antes, né? E buscar cada vez mais ali a presença de Deus, estar em comunhão com Ele, que é uma coisa muito difícil. Buscar todo dia. E muitas Aqui esperando pra ser qual vai ser a próxima que vai ganhar um sermão. Gente, deixa eu falar aqui. Gente, é muito triste, assim, muitas coisas que estão acontecendo aqui. E é só a gente que tá sendo chamado a atenção. Beleza, irmão? Acho que é porque a gente é a única que não tem. A gente é protagonista. Acho que é porque a única que não tem. É verdade. Porque eu tava vendo uma atitude de algumas filhas. Tava chato. Tá certo, gente. Ai, pra ser bem sincero, isso tá afastando, não trazendo a gente pra perto uma da outra. Ah, esse acampamento Gente, eu é tô o mais pálida, é impressão top. minha. É o mais top do. Na câmera eu tô pálida. É o mais top. Peraí, deixa eu filmar. Já fiz bem. Mas É o mais top do último lugar. Estou cansadíssima de pegar graveto. E o fogo cada vez vai morrendo. Cada vez que eu pego mais graveto, mais ele vai morrendo. Esse fogo é safado. É mentira, não acontece não. Tá com raiva de mim sim, né? era o defeito, aquele defeito de trás da terra. Não quer resolver, a gente vai brigar agora. Não! Ô, seu menino! Quando eu e o Júlio a gente briga, parece que a gente é poeta. A gente começa a falar um monte de coisa. Vai brigar aí pra me gravar. Não, não, brigar de verdade. Por que vocês vão brigar de verdade? Porque a gente tem muita coisa assim que a gente briga. E eu pegar a bola? Não, vocês têm que brigar. Não.
Nós tá no recorde de 3 Porque você cometeste aquele erro do passado. Mas você também cometeste aquele erro do passado. Mas você No passado, há cometeu- 2 semanas, apareceu lá bem assim, ó. Letícia começou a seguir você. Como você não queria ela de jogar? Mas aí, teve um dia que eu acordei e tinha me bloqueado. Meu marido morreu. Não tem marido, não. Ganhei. Não, em um certo dia recebo uma mensagem me pedindo desculpa e querendo voltar a ser como era antes. Adivinha quem era? O que tinha me bloqueado, me excluído de tudo. Ei, nós tá na paz, tá? Acho que foi uma pessoa aqui, né? Mano, mas a gente tá no... toda vez a gente lembra disso, a gente começa a brigar. E da outra também, né? Pesou. Ah, pesou. Pesou. E aí foram as cinzas. A vaca cabe 4 pessoas. Olha o tanto de pessoa que E tem. ainda cabe mais uma. Oi, Sara. Tem quantas pessoas aí? 3, 6? Dá mais 3, 4. Vai lá pra ficar 9. Mais um pra 10. Joga em cima do meu Pelé. Entra aqui também, o cara. Vem. Ai, que bundão. Ai, meu parceiro. Desculpa. Ela nem tá namorando, deixa. Vai, vou passar aqui na baixa. Tá cuidando da cunhada, né, Ade? Ai, vai ter que passar aqui, tem que passar aqui também. Ei, juro, tava todo vermelho. Eu passei nele. Tem que passar aqui também, senão não tá picar. Fechou ele? Meu perfume vai misturar com isso aqui. Ai, minha cara! Ele passou na minha cara! É só pra ligar aqui, ó. Vamos passar só um pouquinho. Vem, Sara, eu vou passar aí. Bicho que tá atirando em mim. Bicho que tá atirando em mim. Menino doido. Deixa eu pegar o microfone. Bora pegar as coisas. Gente, agora vão brigar pela gente porque a gente estragou atrasado, mas eu super não iria no culto hoje. Eu super ficaria dormindo. Vamos lá. Não, meu Deus, tá por dentro. Ali a gente come, é que a gente vai andando. E é concentração. O meu tá com cheiro de cocô. O das meninas também, elas estão usando. Todas estão fedidas. Chega perto, tia. Cai dura pra trás. Olha o cachorro cagando aqui no meio, não acredito. Vai colocar o Bruno aqui.
Quem é bonito, grita! O resto tudo é feio. Tá aqui, ó. Eu não falei pra Leora que tratar alguém na cidade. Não dá pra entrar porque tem que doar. O primeiro de muitos que vão vir, e eu espero que vocês estejam preparados para estar aqui ou em outro canto, certo? Em outro canto, porque fazer acampamento no mesmo lugar já fica manjado. Então, em outro canto, para ser surpresa para vocês, de outra maneira, mas que vocês aprendam muito com esse acampamento. Aprendam muito. Eu sei que uns vieram pela primeira vez participar de campurismo, mas de acampamento assim nunca participaram. E hoje é um privilégio nós estarmos aqui nesse lugar, viu? Nós tivemos apoio de muita gente. E vocês se esforçaram, então aproveite esse momento. Tá certo? Tá bom? Sim. Então agora eu declaro aberto o primeiro acampamento do Clube Ajudante do Rei. Cadê o cameraman? Beli, era pra te virar. Cadê o cameraman? Faz de novo. Tira e coloca lá do lado. Mais pouco. Tá bom, deixa eu. Ei, Júnior, agora aqui uma cada um. Amarelo de barro. Ele se jogou ali no chão como se não houvesse amanhã também. Só quem se arrisca merece Viver o extraordinário. Acima da nuvem, do lado do barro. Do lado do barro. Mostra de novo como tá a tua costa. Bora lá. Bora. Eu quero ir, eu não fui. Bora lá pra trás. Tu quer ir lá onde? Eu vou limpar minha camisa. Tu que se jogou no chão. Eu tropiquei. Tem que abaixar, né? Que ela é baixinha. Não, mas é só pra baixar pra Isso. Ah. Na festa do fim de Se abaixa aí rapidinho. O rolê é bom. ela chegar. Uma. Tá gravando. Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana. Para isso. Dormido, coração pensou. Na festa do fim de semana. Não gosto de ver da cabeça, não. Bora no meio dos Esse pessoal é doido. Mano, eu fiz a risada do pânico da Sai daí. Eu vi. Mano. Ei, vamos cair! Que nem aquela prova de balão. Nós vimos O sinal de... Esse povo. Eu até queria me levantar, né? Mas olha ali, tem gente ali, tá vendo? Realmente parece algum bicho aí, né? Ei, tem gente bem ali, eu tô vendo, cadê? Ah, vê esse povo doido. Mas viu o capeta? Ei, para! Peguei, velho. verdade. É, pro Light do Futuro! Não cai não, que tu tem uma coisa aí. Não pegue na minha perna no meu braço. Não pegue no seu celular. Que chefe! Não pegue aqui na outra. Bora logo subir. Bora. Bora logo, bora logo! Amarrei um lenho.
Ei! Bora todo mundo junto. Ninguém grita, ninguém grita, ninguém grita, ninguém grita. Leti, vem aqui comigo, Leti, vem aqui comigo. Mano! Espantar os carapanas. Ei, só uma lanterna, só uma lanterna. É porque eu tô gravando pro Let do Futuro. Pois é, tira outra, deixa só o flash. Aí não vou ficar perto da mata não, tá doida? Eu tô no meio. Só a Mary, só a Mary. Pode correr! Pode voltar, pode voltar. Ele tá indo muito longe, Mano, a gente não consegue nem ir na metade do caminho. A gente não consegue ir nem na metade do caminho. Última vez, porque a gente só vive uma vez, o extraordinário. Aí eu vou com a luz acesa, porque tem que filmar pro Let do Futuro. Ai, espera aí. Cadê a lanterna do, Porque senão a gente vai se arrepender. do Alfaia? Porque, mano, pode ser o último acampamento que a gente deve estar vindo. Credo. Quem é esse aí na frente? Duda. É o Gugu. Ah, tá. Me dá a mão, ó. Se ele sumir, a gente Ninguém me ama. Eu vou matar. Vem aqui no meu ladinho, vem, meu macaco de bala. Ó, minha hora é minha amiga. Vem. Ai, mas baixa ele pro outro lado, porque eu tenho que filmar. Vem pra Vai cá. dentro, meu dentro. Gente, eu tô aqui no final sozinha, tô com medo. Vem, velho. Mano, e eu aqui que tô no final sozinha. Ixi. Porque eu tô com vocês. Para. O que ele falou? É o diretor. Corre. Mais assustador do que o diretor. Não é. O pessoal do MLA chegou. O pessoal do MLA chegou. Pausou? As ruas são de puro ouro e uma de cristal. Bora casa eu vou, de uma saudade sou. Nesse lindo lar, nesse bom país, Fingir, né, que a gente não tá no meio da mata. Sério que vai acontecer mesmo? Vai acontecer naquele dia que vai ter que botar. Vou pegar você. Ela não presta Só ser bom. Os servos do Rei dos Reis, sempre avante acima, achamos fiéis às suas leis. Devemos ao mundo anunciar as novas da salvação, que Cristo virá em breve dar o galardão. Nós somos os desbravadores, os servos do Rei dos Reis. Sempre avante acima, achamos fiéis às suas leis. Devemos ao mundo anunciar as novas da salvação, que Cristo virá em breve dar o galardão. Amém. Na espada lá de baixo. Eita. Na parte de baixo da espada. Aí, Miguel. Aí, Miguel.
Cabo da espada, Miguel. Cabo da espada. Vixe. Gente, que tudo. Quem sabe a gente até errou também. E não quer que vocês errem. Foi quando nós casamos, que nós tivemos filhos, nós decidimos educar nossos filhos de maneira que eles não passassem por tudo que nós passamos quando nós éramos crianças e quando nós éramos... Vou jogar o pecado. Não. Receita sandália. Olha o pezinho da princesa. Do meu lado. Inteiro mesmo, joga inteiro mesmo. Meu Deus. Ei, eu quero! Qual música vai? Qual música? Qual? Não, só para gritar. Ajudante. Peraí, a Cássio não vai cantar. Ele vai cantar com a cabeça. Ajudante de Jesus, pelo mundo a trabalhar, desbravando e servindo, dando vida anunciar. Cada passo que eu der, o Senhor vai me guiar. Ajudante do Rei! Joga em cima da Melissa! Vou ensinar vocês a como se pendurar na costa. Quer da que eu ligue melhor o flash? forma. Você pega uma pessoa. Pessoas que não sabem. Isso! Pra quem Você não segura no ombro da pessoa e você vai pulando com tudo assim, ó. Pula! Isso é ensinar? Um aviso para Falcões. A gente vai fazer o culto. É o novo capitão Capitão! da unidade. A cara dele. Você... Ei, tem que colocar o Leandro. Vocês têm que fazer. Se ele se coçar, você vai ter que se Manda, Isabel, odeia ela. Não, é verdade que... Ih, DR. O luxo que tô tendo agora é beber água gelada na garrafinha que a tia Alexandra me deu. E estou com vários arrependimentos. E um deles é que seria sábado agora. Essa hora eu estaria em algum canto por aí me divertindo. Ou na casa do meu pai comendo, né? Uma pizza, um picãozinho. Ou em casa com meu LED tocando. Mas é isso, a gente tem que se divertir também, nem tudo é só descansar. Na verdade, pra mim deveria tudo ser descansar, porque eu vivo cansada. Eu espero, assim, do fundo do coração, que o motorista venha antes do almoço pra gente poder ir. Ou pelo menos depois do almoço pra gente ir, porque 4 horas da tarde a gente precisa... Estou morrendo de raiva. Eu quero tomar água. Não. Eu quero tomar água boa. Então é isso, Leque. Eu dormi agora, porque eu preciso acordar assim. Eu e a Adria sozinha numa mansão enorme. Cadê o fogo? Tá escuro. Ah, não sei se não dá. Mas hoje dava, que é o principal dia. Mas sabe há quanto tempo eu não... Presta atenção, Por quê? hein? Tem uma folha vermelha bem ali, ó. Tem uma folha verde, Outra verde. tem uma amarela. Quem que tá aí na barraca? É o Dudu White, o Júnior. Qual a barraca? Não, tá ali. Ai, eu tô com pira.
que vocês estão fazendo aqui? Mano, vocês são falsas, né? Não, tá bem, é bem aqui. Ah, tá. Gente, olha o meu pé que os mosquitos estão comendo. Meu Deus, mano. Eu acho que estão mordendo até minha cabeça. Mas a gente arrumou isso aqui. É piolho. É piolho. Mano, tá todo mundo feio. Eu tô pior ainda. Só ódio. A gente acorda, a gente vai tomar um banho, a gente se arruma direitinho. Ei, lá vem o diretor. Mano, a Melissa tá muito feia aqui. Aí o menino tá apenas vivendo e a gente julgando. Mano, a minha câmera pega o pior lado de vocês. Ah, mano, é porque eu sou feia mesmo, né? Porque eu tô horrível, não tô feia, não. Tô feia. Mano, eu vou mostrar pra vocês como tá minha perna. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Oi, tá toda pirenta. É porque tá mulher. O pessoal tá lá se divertindo, o Alfaia tá no salão de beleza da dona Adria. Ai! Mas ninguém vai querer vir, não. Gente, olha aqui, ó. Ai, meu chifre. Eu nem sei como é que faz shopping, mas eu acho que é assim, eu acho. Eu fiz uma vez no meu cabelo. Todo dia eu faço. Isso daqui O é Dudu de viu, né, lama. Dudu, meu cabelo? Foi a única pessoa que viu meu cabelo de chapinha. Ai. Eu quero ver. Ai, eu quero ir na canoa. Triste. Cara de triste. Estudando a palavra. Mano, olha o cara do... Não tô vendo nada, mas estamos indo pro ônibus. E que baixo só tem lama. E estamos indo pra casa. Meu Deus! A gente já tá indo pra casa. E vou gravar apenas agora e depois no ônibus, depois vai ser bye bye. O caminho parece ser longo. Eu estou com meu braço aqui, ó, doendo. Cara. Oi. Pode pôr no meu óculos, né? Depois. Já, tá bom? Tá bom. E Meu óculos. falar uma coisa. Na hora pra carregar a Isabelle na maca, aqui tá doendo. Tô vendo aqui. Aqui tá doendo o dobro. Não, aqui tá o triplo, aqui tá o dobro. A gente passou pela lama, peraí. Bem aqui a lama. E foi a lama, só. Aí ali a gente tá vendo o ônibus, graças a Deus. Ai, caramba. Ô, macho, cuidado, macho. Olha já. Ai, que bico bom. Firme! Descansar! Vou apresentar pro diretor, tá? Marinha. Tá escrito perigo, é... Não.
Pra cá. Meninas, você lembra do final de pista? Peraí. Eu vou fazer um... Vai. Pelo mais anel. Thaís, dá pro João. Tá vendo? É porque o teu pescoço tá suspenso. Ah, não pode? Vai, calma aqui, ó. Peraí que eu vou colocar em desespero. Também tá carregando a água de todo mundo, se quebrou. A minha tem nada Vai, peraí. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Só a perna dela que tá Então vai pra baixo, baixo na perna. Embaixo, depois outro embaixo. A pontinha aqui, essa pontinha vai pra aí, ó. Bandeira da Tipos. Já entraram assim, aí eles já devem entrar no casamento e vão se casar, né? Tem 24 anos. Eles já entraram no clube assim, né? Aí Unidade Falcões. Qual o seu tênis? Qual de forma mais? Olha, cara. Normal, tem que tomar banho. Você quer perder esse poder? Todo dia cobra. Você comeu? E comeu? Come também. Isso, morre, tira um pedaço. Ele sabia que o... Abaixa, abaixa, abaixa. Foi. Vai, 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 vai. Retrato, bate o retrato aí. Cadê? Faz assim, Ela tá o comprimento? assim, ó. Leandro, tu é mais alto, tem que abaixar mais.